Até marrochando de novo, passando o Caramaí. Passando não, me xingando aí. Né? Até com medo, tá com medo, Juninho? Aham. Nem aparece tu aí. Estamos acelerando aqui, ó, na carretinha do Prado aqui, ó. O Prado vai criar pra gente, mano. A curvinha. Ai, criou e botou por dentro, ó. Ai, tinha outro. Aí, ó, carretinha do Prado, Streamline. Até os guri, pai. Os guri são ruins. Temos aí, a Vitória vai estar esperando nós lá pra pegar umas camisetas. O Juninho quer pegar também. Eu, o Fael, né? O Fael. Ah, o Fael me deu uma camiseta de aniversário. Eu vou passar lá pra pegar antes que acabe. As camisetinhas de FM. Estamos acelerando. Por dali. Aleveia, tio. É bom acelerar assim, né, Jorminha? Se ver, velho. O Jorminha tá cagado de medo aqui, ó, rapaziada. E daí, como é que fica? Tem balança. É 12 horas de terror, filme de terror. Ai, vou alcançar. Ai, por favor. Só acho que esse radar não funciona, senão aí. Aê! Olha isso, cara. Olha essa 2x4. Quero ver se eu não alcanço ele.
gosta ter fé. Rodela. Rodela, né? Tá escrito lá embaixo. Olha, eu nem enxergo assim, ó. Ali tem um subidão no cano ali ainda. Pra me ajudar. Chegamos no... Aqui é São Marcos, né? E de São José dos Pinhais. Mas é, pertence, tudo é a mesma coisa. Chegando aqui no Cupim 2 aqui, pai. E ali na lojinha da Dória. Na paz. Ele nem chegou a passar perfume pra ficar cheirosinho. Ah, beleza. Ah, eu achei que não ia chegar mais. Tua doido, foi dado dos dois pés. Minha médiazinha foi pro estouro. Pegou a carretinha. Ah, tá. Não, tá dando estralo na balança. Eu vi que você deu a ré no pulso. Ó. Ele tá pegando. A balança fez uma casinha, daí tá pegando a mola ali dentro, daí ele fica dando estralo. E cheirada. Ficou cheiroso mesmo, hein? Ah, é. Teve online. Ai, por favor. Vou vomitar. Chegamos. Lojinha da mocinha ali, ó. Tá envergonhada. É, mas é envergonhadinha, né? Aí, que coisinha lá e fofa. É? Ai, ai, ai. O Juninho aí veio lá do. Só o braço. É? Veio lá do. Sumaré. Sumaré, ó. Pra visitar a lojinha da Vaz. Você ficou gatão, né, cara? Não, nem vou te levar mais. Fica aí, pega outra carona. Não, é, é os guris, né? Esperar o Will. Padale! Eu tinha repertado a carguinha lá, ficou da hora agora. Nem mexeu mais. Ficou tudo certo. Tá chovendo ali pra baixo, olha, é de desanimar, né? Limpinho até aqui, pegar chuva no litoral, olha. Que coisa, né? Melhor pretinho da região você só encontra aqui. Na loja da Vitória Vaz. Ainda passa pelos bichos. Olha o brilho, ó. Por favor, né? Misericórdia. Pode sujar minha roda aí, eu te soco a cabeça aí. Ó, a pressão, ó a pressão. Ai, ai, ai. Passa um paninho na banana ali, viado. Até pra mim, sobrou. Ah, vai, vai. Hoje eu só quero filmar. Me
sabia que não sai de graça. Metade do litro já ficou na parte. É, por favor, né? Economiza. Não, eu fico pagando. Ai, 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 te liga, né? Olha quem tá chegando lá. Olha lá. Esse não é o modelo de GBN. É? O famoso Will. Não, olha isso, velho. Caraca. O troço vai ficar de mano, velho. Tá indo lá pro galinho pra erguer. E tudo certo. Vamos conhecer, eu conhecer. E aí? Ah. Oi? Você que é o modelo do GBN? Ah, é. Hã? É, o galã. Olha o shortzinho. Ai, por favor, de cachorrinho. É, é, temos combinando. Um puta merda. Aí, ó. O modelo, ó. Ai, por favor. O carrão do bicho é louco. Aí. Você é louco. Olha que fica erguido. Ui. Ô, oh, vai socar a frente também. Ai, ai, por favor. Ó, oh, interna, a interna. Top, ah, né? Acessórios 68, como é que é? David, né? É o David que. Bicho. David tapeçaria. David Vesgão. Não, para, ele é só farombado. David Zaronho. Mas ficou doido, né? É de camurça isso aqui? O que é isso aqui? Sei cara? Lá. Bom. Ai, ficou massa, né? Que? É doido. Não, a hora que eles tocar isso aqui. E erguei, olha. O troço vai ficar muito lindo, cara. Demais, demais, demais. Vamos ver só o tiozinho do adesivo lá. Ah, ele é meio. Tapetininga ou no gramadão ali? Na do Marcão ou na do Suneu? É, no gramadão, lá no Suneu ali. Suneu, isso mesmo. Ali no gramadão. Pois, pois é, nós caímos ali também no. Eu caí pelo Marcão hoje, né? Mas amanhã vai ganhar duas no Suneu ali. Duas carretas. Ô, esposo, seu patrão não tira carga de bitruque, não, negão. Só lavar, de vez em quando. Lá na região da Vargem, lá. Pôs, pôs. O negão aí também, ó. O Will tá todo safadão.
salve aí, Will. O quê? Raça pra cima. Raça pra cima aí, ó. Já se inscreve lá no canal dele. Vai ter novidade na pezinha. Aí vai ficar de ponta a cabeça. Ele falou que vai deixar mais alto que o bem. Vamos ver, né? É? Vamos ver, veremos, Zé. Em breve nos cinemas. Vai ficar desumano. Tu é doido. Bora arrochar que nós já temos bem enroladinho pra passar o litoral. Negão aí, todo batateiro. Hã? Bora, dale. Tchau. Pra passar o litoral. De noite, passar pelo menos a Floripa. Amanhecendo agora, 7 horas, tá bom demais. Porque senão já pega tranqueira, já ninguém sabe nada mais. Cadê o Wilco? Sumiu, tirosa. Cadê as barilhas, velho? Outro é doido. Vou destratar ele. O Juninho tá miando aqui do lado. Tá em online. Já tomamos mais 50 bagas.